Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando. Este é o Café Bom Dia, hoje, terça-feira, 9 de junho. A gente já está ao vivo aqui pela TV Bom Dia. Eu lembro que você pode participar aqui do nosso programa, deixando seu recado. Diga para a gente aí da cidade de onde você está nos acompanhando. Marque seus amigos, compartilhe o Café Bom Dia. Pessoal, também, né, Dani? Bom dia, primeiramente. Pessoal, pode também deixar o seu recado a respeito das notícias. Bom dia. Exato. Bom dia, Natan. Bom dia, o pessoal que está iniciando, então, esse dia com a gente, onde você vai se informar sobre as notícias, então, que a gente traz para vocês, tanto daqui de Erechim, como também em nível nacional e também aqui da região do Alto Uruguai Gaúcho. Começamos falando da área de segurança pública. A polícia cumpriu mais de 70 ordens judiciais em operação contra a lavagem de dinheiro e também de estelionato aqui no Rio Grande do Sul. O grupo investigado comprava produtos de empresas e não efetuava todo o pagamento. Posteriormente, eles revendiam com preços abaixo do mercado. Essa reportagem está no portal do G1 e diz o seguinte: a Polícia Civil cumpriu, portanto, ontem 74 ordens judiciais em uma operação contra a lavagem de dinheiro e crimes também de estelionato na região metropolitana de Porto Alegre e Litoral Norte. As ordens judiciais são divididas em 35 afastamentos de sigilo bancário, fiscal e financeiro, 10 bloqueios de contas bancárias, 2 sequestros de bens imóveis e também disponibilidade de 14 veículos e 13 mandados de busca e apreensão. As ordens, então, foram cumpridas ontem em Guaíba, Porto Alegre, Xangri-Lá, Tramandaí, também Cachoeira, Canoas e Esteio. A indisponibilidade de imóveis totaliza aproximadamente 7 milhões de reais. Temos mais notícias, Dani? A gente traz agora uma notícia em nível nacional, uma notícia que chocou aí as redes sociais no dia de ontem, né? Que lá no Rio de Janeiro, uma grávida, ela foi morta através de uma bala perdida. A designer interiores Kathleen Romeu, de 24 anos, morreu por ser atingida por uma bala perdida no Rio de Janeiro. Ela já tinha até escolhido o nome do bebê que esperava já há 14 semanas. No Instagram, ela já havia anunciado a gestação e a escolha pelos nomes Maya ou Zion. A designer interiores foi baleada durante uma operação da Polícia Militar enquanto passeava na rua com a avó na comunidade do Lins de Vasconcelos, a zona norte do Rio. Foi levada para o Hospital Municipal Salgado Filho, no Meyer, mas foi a óbito ainda na tarde ontem de segunda-feira. A Polícia Militar já está fazendo a investigação do porquê aconteceu isso, qual foi o agravante que fez com que essa bala perdida tenha atingido a designer de interiores e levando ela a óbito, né? Um caso que chocou bastante a internet, né, Natan? Uhum. Por se tratar de uma menina extremamente nova e ainda por cima por estar grávida, né? Então, ontem a gente via bastante manifestações nas redes sociais, portais de todo o nível nacional acabaram noticiando também isso, em relação exatamente por ser uma pessoa tão nova, né, vítima de uma bala perdida numa operação lá no Rio de Janeiro. Exato. O pessoal já está nos acompanhando de Sinop, Mato Grosso. Quem nos vê é a Tiogene Terres, que manda seu bom dia, obrigado pela sua participação. A Renata Almeida também manda um abraço para a Elma. Abraço, Elma, a toda a sua família, também está mandando bom dia aqui conosco. O pessoal também está curtindo, o Ricardo Gomes, a Marisete da Rosa, também a Sueli Caipers. Muito obrigado pela participação de todos vocês. E também quem está mandando bom dia é a Maria Adelaide. Seja bem-vinda aqui, Maria. Bem, agora então vamos falar a respeito de segurança pública também, mas uma notícia muito bacana e que traz uma reflexão aqui para a gente, né? Não apenas para você de casa que nos acompanha, né? Mas para que repasse isso também à sua família, enfim, a quem conhece. A gente vai mostrar um cachorrinho que foi resgatado pela Polícia Rodoviária Federal ontem pela manhã, lá na BR-290, em Eldorado do Sul. Ele estava na via, né? E felizmente aí foi resgatado pelos agentes. A gente está vendo um vídeo, olha ele aí dentro da viatura, já resgatado pelos policiais, este fato que ocorreu lá em Eldorado do Sul. Depois a gente tem uma foto também para mostrar para vocês de casa dessa informação, né? E o alerta que fica, a reflexão, é para a gente não abandonar os animais nas rodovias, né? E aliás, em lugar nenhum, né, Dani? Exato, né?
A gente vê aqui em Erechim, que, saindo, né, pelo centro, a gente vê que tem muitos casos de cachorrinhos abandonados, não só cachorrinhos, como gatos também, né, aqui na nossa região de Erechim. No mês passado teve até uma operação aqui da própria Prefeitura Municipal em relação a isso, falando sobre a castração dos animais e também ao não abandono, né? A gente tem aqui ONGs daqui da cidade que tem vários cachorrinhos para adotar e gatos. Então, se você quiser também, busque esses espaços, né? Tire esses cachorrinhos aí de sistema de vulnerabilidade. E a importância da gente não abandonar os animais nas rodovias é porque o bichinho pode ser atropelado, né, Dani? Exato. Causar um acidente, né? Além de passar fome, sede, medo, frio, enfim, tudo que a gente tem de pior acontecer. Então, se você, porventura, estiver trafegando nas rodovias aqui do estado ou em qualquer outro lugar, você pode estar acionando também a PRF pelo telefone 191, que os policiais vão lá resgatar esse animal, como foi também aí o caso em Eldorado do Sul ontem. A gente vai falar de região agora, Dani, a gente tem informação Vamos falar sobre região, porque lá em São José do Ouro, a Prefeitura Municipal está realizando melhorias em suas estruturas dos órgãos, né, que se encontram na cidade, para trazer maior acessibilidade para os moradores lá de Áurea. A gente tem um vídeo para mostrar para vocês, que a gente já vai estar trazendo, para vocês verem também que a região aqui de Erechim, sempre pensando nas melhorias para os seus munícipes, trazendo inovações, trazendo estruturas que sejam adequadas, né, para que a população consiga aí estar melhor atendida, não somente em Áurea, mas em outras regiões aqui do Alto Uruguai Gaúcho. A gente vê os municípios fazendo melhorias nesse primeiro ano de gestão, né? Então a gente traz para vocês o vídeo, para vocês conferirem como está sendo lá em São José do Ouro. Boa tarde. A gente teve um pequeno problema técnico aí, a gente já vai trazer o vídeo para vocês terem acesso. Isso, esse mesmo. Muito bem, vocês conferiram então o vídeo lá de São José do Ouro, e a gente sempre reforça que as regiões aqui do Alto Uruguai Gaúcho estão fazendo suas melhorias, né? A gente sempre traz aqui no Café Bom Dia para vocês também, porque a gente sabe que tem pessoas que nos assistem, a nossa audiência também bate na região aqui do Alto Uruguai, não somente em Erechim. Então é bom a gente mostrar para vocês as coisas boas que estão sendo produzidas aqui no nosso Alto Uruguai, né? Com certeza. O comentário também de quem nos acompanha aqui, Fabiano Cleuzagatti, comenta: bom dia, pessoal, que gesto bonito com os animais, falta muito isso na sociedade. Você que perdeu, vamos rever esse caso aí, colocando a imagem desse cachorro que foi resgatado lá na BR-290 em Eldorado do Sul pelos policiais rodoviários federais. Ele estava na via lá na BR, nesse município aqui do estado do Rio Grande do Sul, e olha aí que bacana, ele dentro da viatura, já resgatado pelos policiais. A gente tem inclusive uma imagem para mostrar para você aí de casa, essa daqui, ó. Olha aí no colo aí da agente da Polícia Rodoviária Federal. Um belo gesto. Se você, claro, encontrar um animalzinho aí pela rua, né, perdido, ou principalmente pela BR, pelas rodovias federais aqui do estado do Rio Grande do Sul, em qualquer outro lugar, você pode estar acionando a Polícia Rodoviária Federal para fazer o resgate desse animal. Porque, como a gente comentou, né, Dani, é muito perigoso esses bichinhos estarem ali, porque eles podem ser atropelados, podem inclusive causar um acidente. Está aí informação, então, para você que nos acompanha. A gente fala agora de um assunto que resultou em polêmica também, né, a respeito da parte política, mas que envolve também a educação aqui dos gaúchos. A Assembleia Legislativa aprova a prática de ensino domiciliar no Rio Grande do Sul. A proposta aprovada por 28 votos favoráveis ante 21 contrários. Essa informação que está no site do Correio do Povo, você também tem essa notícia, né, Dani? O projeto que prevê, então, a regulamentação da educação domiciliar aqui no Rio Grande do Sul. Só neste estado, de acordo com a informação, estima-se que 1.000 famílias adotem a educação domiciliar, também conhecida
em outros países. A prática é legalizada em mais de 60 nações. Né? O autor da proposta, o deputado Fábio Osterman, do Novo, assegurou que a prática não significa o fim das escolas tradicionais e a adesão também não será obrigatória. De acordo com ele, trata-se apenas de oportunizar uma outra ação que eu também acredito que seja benéfica, aí, né? Um outro método que se adeque também às individualidades, aptidões e necessidades das crianças e também dos jovens. O projeto desse deputado tramitava na Casa Legislativa há 2 anos, né, Dani? Exato, e agora ele segue então para aprovação ou veto do Eduardo Leite, nosso governador aqui do estado do Rio Grande do Sul. Esse projeto, na realidade, ele não é inconstitucional, exatamente por em outros países já terem optado por esse método de ensino, né? Entretanto, como a Natan trouxe, ele não exclui as escolas e a questão dos professores e tudo mais, né? Relacionados à educação continuada desde dos primeiros anos até os finais terceiros e também após aí a graduação. Então, esse projeto agora segue para o Eduardo Leite aprovar ou não, e a gente segue também cuidando, né, e se informando mais para trazer para vocês informações relacionadas a isso. Exato. Vamos falar a respeito agora de vacinação. Pessoas com 53 anos, sem comorbidade, transportadores de oxigênio hospitalar, podem se vacinar nesta quarta-feira, no dia de hoje. A Prefeitura de Erechim, então, através da Secretaria de Saúde, avança aí na estratégia de vacinação contra a Covid-19. No dia de hoje, quarta-feira, dia 9 de junho, todas as pessoas com 53 anos completos, sem comorbidade, além de transportadores e técnicos, aqueles que trabalham no transporte de cilindro de oxigênio para as unidades de saúde que fazem o atendimento na cidade, podem se vacinar contra a Covid-19 com a imunizante disponibilizada, que é a AstraZeneca Oxford. Para o prefeito Paulo Polis, a agilidade, então, a responsabilidade e competência dessa equipe de profissionais da saúde pública, atua, então, na vacinação, que é a grande responsável por Erechim estar aí avançando de forma rápida, né, nessa imunização aqui na capital da amizade. Lembrando, o local de vacinação fica localizado lá na rua Júlio Trombini, no bairro Três Ventos, na antiga Fundação Cotrel, perto ali, para quem não conhece, perto ao frigorífico Suínos da Aurora. Documentação, então, para se fazer a vacinação, que funciona de segunda a sábado, das 8 da manhã até as 14 horas, às 2 horas da tarde, precisa levar documentação comprovante de residência, CPF, identidade, cartão do SUS, carteira de vacinação e ainda documento que indique, né, o vínculo empregatício, transportadores e técnicos, aqueles que trabalham então no transporte desses oxigênios, Dani. É importante também frisar, né, Natan, que Erechim, em relação ao seu nível habitacional, né, ele é considerado a cidade aqui do Rio Grande do Sul que mais está avançando na vacinação em relação às outras cidades de mesmo porte aqui do estado do Rio Grande do Sul. Então, a gente está com um processo que ele está sendo rápido também, em algum sentido, né, a gente está fazendo a vacinação ocorrer de forma tranquila. O pessoal também que está indo se vacinar está falando que o atendimento é extremamente bom, o pessoal chega, é atencioso com quem está sendo, quem está indo se imunizar, né? Não, agora a gente tem já uma concentração com menos fila, o pessoal já está organizando de uma forma melhor estruturada para também não haver a questão de aglomerações nesses espaços, né? E a gente reforça o quão importante é fazer a vacinação, né? Não somente para a gente se imunizar como indivíduo, mas também para que a gente traga um pouco de conforto para os nossos conhecidos, nossos familiares, nossos amigos, nossos colegas de trabalho, né? Porque é a partir da vacina que a gente consegue já ter resultados para frear o avanço da Covid-19 aqui no Brasil. Outros países, como a gente já viu, os Estados Unidos é um exemplo. Exato. Claro de vacinação. O pessoal já está saindo na rua sem máscara, o pessoal já tem mais ou menos 90% da população já foi vacinada da Covid-19. Então, a gente espera que daqui a uns meses a gente também possa, né, trazer informação para vocês, dizer, ó, a partir de amanhã a gente não precisa mais usar máscara porque fomos imunizados e o vírus não está mais sendo transmitido como está sendo agora, né? Com certeza. Fica nessa expectativa para trazer para vocês também essa informação. Eu acredito que todos que estão nos acompanhando têm esse mesmo posicionamento, né, a respeito dessa questão das máscaras. É muito ruim a gente usar, mas infelizmente a gente ainda, enquanto
brasileiras, temos que adotar essas medidas de restrição e de evitar a propagação aí do coronavírus, né? Quem nos acompanha também é a Gabriela Bartnik, a Luciane Zene, também a Edith Batzer, a Maria Adelaide Rosilei Darcy Oliveira. Ela comenta a respeito daquela notícia do cachorrinho que foi resgatado pela Polícia Rodoviária Federal aqui no Rio Grande do Sul, uma rodovia. Ela comenta: bom dia a toda a equipe, que gesto lindo com o cachorrinho lindo. Muito obrigado pela sua participação. Também quem nos acompanha lá de Maximiliano de Almeida é o Sadi Borges e também a Eloane Hélio Volandi. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Trazemos mais notícias, Dani. Ainda sobre a questão da vacinação, a gente traz para vocês agora que a região aqui do Alto Uruguai, como a gente já estava falando no primeiro bloco, né, de questões, também está fazendo a sua vacinação. Lá em Áurea, começou ontem, então, a vacinação para a faixa etária de 57 a 59 anos, através do sistema de drive-thru. A gente tem um vídeo para trazer para vocês, os profissionais de saúde, falando um pouco mais dessa vacinação que está ocorrendo lá em Áurea. Aguardando a chegada de novas vacinas para nós irmos baixando essa faixa etária e contemplar toda a nossa população acima dos 18 anos. Vocês conferiram então a vacinação lá em Áurea, que está ocorrendo também no formato drive-thru, né? O pessoal tá, como vocês viram ali no vídeo, os profissionais da saúde estão alertando em relação a isso, a não aglomeração, e por isso o sistema de drive-thru foi escolhido para que seja então uma forma mais eficaz de fazer a vacinação, justo que é dentro dos próprios carros, né? Então não tem aglomeração, claro, de pessoas. Então essa a região aqui do Uruguai também fazendo os seus protocolos relacionados à vacinação dos seus munícipes. E dessa cidade a gente vai para Marcelino Ramos. Alô, pessoal de Marcelino que nos acompanha, porque a gente vai falar da administração lá do município, que confirmou a retomada da obra do centro de eventos das termas lá de Marcelino Ramos. Investimento em torno de R$ 600 mil, com prazo de conclusão da etapa para 4 meses. A empresa que venceu a licitação já foi definida e a gente tem um vídeo para mostrar para vocês de casa desta informação lá de Marcelino Ramos, a prefeitura aí que está, por então, falta de um local investindo em e... torno de R$ 600 mil aí para a retomada da obra do centro de eventos. Vamos conferir. Eventos como, por exemplo, a abertura da temporada de verão estão acontecendo ao ar livre, atrás do shopping, com necessidade de locação de estruturas, como camarotes, banheiros, palco e toda uma logística que muitas vezes acaba inviabilizando as festas. O atual centro de eventos foi iniciado, mas a obra não foi concluída. Em razão de uma série de problemas estruturais, não há possibilidade de uso da forma como ele se encontra. Por entender da importância desse centro de eventos para o turismo, a atual administração contratou uma empresa através de licitação para execução da segunda etapa. O valor a ser investido vai ser de R$ 600 mil e a expectativa é que os trabalhos sejam iniciados ainda nesse mês de junho, com estimativa de conclusão de 4 meses. Vai ser feito um reforço estrutural, fechamento de portas, janelas, reboco e pintura nesta segunda etapa. Então vai ser um investimento em torno de R$ 600 mil, onde de recurso federal é em torno de R$ 220 mil e o restante é recurso do município de Marcelino Ramos. Porque essa obra estava sendo planejada aí para ser feita e nós queremos ver no menor espaço de tempo possível essa obra concluída. Porque obra concluída é obra que pode ser usufruída e obra que não está concluída fica precária a utilidade dela. E a gente quer ver ela concluída para que esse nosso turismo aqui de Marcelino cada vez fique mais forte, mais pujante e consiga atender melhor aos turistas, às pessoas que aqui vêm, inclusive a nossa comunidade aqui de Marcelino Ramos também.
O centro de eventos das tá, Termas então, de a informação para você, né, esse investimento orla, feito margens do lago pela prefeitura de Marcelino Ramos, que com certeza pós-pandemia aí também trará mais pessoas, né, lá para o município. Muito obrigado pela participação de todos vocês que estão nos acompanhando. Temos mais notícias. Temos mais uma informação agora voltada à questão de educação, trazendo para vocês a última informação aqui desta quarta-feira, que o governo ele adotou uma plataforma de dados para qualificar a gestão escolar na rede estadual de ensino. A rede estadual de ensino do Rio Grande do Sul ganha mais um instrumento para qualificar a educação pública. Em transmissão ao vivo no YouTube, com participação do governador Eduardo Leite, o Estado aderiu oficialmente à plataforma Foco Escola, que disponibiliza para as escolas públicas resultados das avaliações nacionais e estaduais de forma organizada e descomplicada. Disponível no endereço focoescola.gov.rs.br, a plataforma reúne e organiza dados relacionados a avaliações em larga escala, indicadores como o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica e avaliações do Exame Nacional do Ensino Médio do Enem, apontada de maneira simples e clara as habilidades em que os estudantes apresentam maior defasagem. Através desses dados, as próprias escolas conseguem averiguar qual foi o desempenho dos seus estudantes na realização do Enem e identificar quais são os problemas ou as dificuldades existentes nessa prova, né, que mede, então, os estudos, né, desde o primeiro ano do ensino médio até o terceiro e que também é a porta de entrada para as graduações, tanto privadas quanto também federais. A partir disso, as escolas conseguem, então, fazer um estudo mapeado das áreas de conhecimento a qual os estudantes estão tendo mais dificuldades, como matemática, linguagens, também as áreas voltadas às ciências humanas. A partir dessa plataforma, o governo do estado, então, consegue fazer esse mapeamento dos estudantes do Rio Grande do Sul e também os pais, estudantes, também a direção escolar pode acessar esse site que vai conter todos os dados relacionados às aplicabilidades dos estudantes em nível nacional e também estadual. Fica aí a dica para vocês que estão também na dúvida em relação a algumas áreas de conhecimento que talvez não tenham tanto conhecimento assim, digamos, né? E que vocês podem, então, acessar o portal e ver, então, como Erechim e também a região se comporta em relação à questão de estudantes voltados ao Enem e também ao ensino. Vamos trazer a informação da previsão do tempo para você que nos acompanha com imagens do centro aqui de Erechim. É esta quarta-feira que deve ser com sol alternando com chuvas em forma de pancada rápida e isolada. Previsão do tempo, a chuva deve atingir 9 milímetros aqui na capital da Amizade. À noite, então, esfria um pouquinho, temperatura por volta de 14 graus. Amanhã também tempo nublado com chuvas isoladas ao longo do dia. Predomínio de sol na sexta-feira e aí fim de semana vai ser gelado. Não tem previsão de chuva, mas com mínimas de 2 e 3 graus para sábado e domingo, ou inclusive com previsão de geado. Então, tá aí informação para você ao longo da semana, a gente vai te atualizando. Agradeço a participação de todos vocês novamente. Lembro que vocês podem rever logo mais em podcast lá na Rádio Bom Dia. Obrigado pela sua participação, Dani. Obrigada, Natan. Obrigada ao pessoal que está nos assistindo, que comenta, né, com a gente aqui as notícias, né, que traz o seu feedback em relação ao que a gente está trabalhando e levando até para vocês as informações para começar o seu dia. E a gente se encontra amanhã a partir das 8h30 da manhã aqui no Café Bom Dia. Até lá!